Paulo, no Crochês da Letícia. Finalmente vamos estar dando continuidade à peça que iniciamos há duas aulas atrás, mais ou menos. E é a parte das mangas e acabamento da parte de cima da peça. A parte da saia do vestido vai vir em outra parte da aula, porque ela ainda não terminou. Mãe, eu não vou vestir o vestido curto como tá aparecendo aí no início do vídeo, não. Pelo amor de Deus, foi só para mostrar a parte da manga mesmo. Eu vou fazer ainda a parte da saia, ainda vou terminar. Ela tá curtinha porque a minha linha preta acabou, não dava para continuar fazendo square. A linha verde também estava no final e eu tive que escolher qual das duas eu iria comprar. Não tava para comprar as duas agora. Então eu escolhi comprar a verde e vou terminar a saia apenas com a linha verde militar. É isso. Então agora nós vamos fazer aqui a parte das mangas. Eu testei várias formas de fazer ela. Essa foi a melhor forma que eu encontrei, cobrindo apenas o ombro, basicamente, tá? E aí, no final, eu vou dizer mais ou menos para você aí como você poderia fazer ela longa, caso queira, mas você também pode assistir a aula inteira e a partir disso você criar a sua própria forma de fazer. E aí, quem sabe, uma forma até melhor do que o que eu pensei, tá? Você pode ter aí outras ideias diferentes. Então, se você gostou, já deixa o curtir, pelo amor de Deus, gente. Ajuda aí o canal, porque o YouTube não tá me ajudando. Então, eu preciso de quem me segue. Vocês que já gostam do meu trabalho para me ajudar. Então, curta muito. Compartilhe com alguma amiga. Se você é a primeira vez que tá chegando aqui, não viu a primeira parte da aula, que é a parte da blusa, então tem o link aqui na descrição do vídeo. Essa é a segunda parte, apenas com mangas e acabamento da parte de cima. E numa próxima aula, nós vamos trabalhar a saia que ainda está em andamento. Eu não concluí a saia, tá? Porque eu tô aí trabalhando, estudando. Minha vida tá uma loucura, gente. Uma loucura. Tô assim, quase surtando. Enfim, é isso. Boa aula. Então, é isso aqui que nós vamos fazer agora, tá? Uma mini manguinha só pra cobrir mesmo o ombro. E aí, depois eu decido se eu quero aumentar um pouco mais. Talvez não seja com squares, tá? Seja direto com o ponto bloco. Mas ainda não pensei sobre isso. E pra fazer o ajuste aqui, ó, embaixo do braço, pra ele não ficar apertado, eu fiz o alongamento aqui, ó, dessas correntinhas da quina. Apenas em duas, tá? As que se encontram embaixo do braço. Pro restante, eu trabalhei normal a emenda. Então, é isso que eu vou fazer cada outro lado. Tá? Pra tá te explicando. Vou virar aqui, ó, esse lado, que vai ficar melhor pra eu começar. Então, eu começo unindo esse de cima e esse daqui, tá? Então, eu venho aqui, ó, já comecei o meu square. Eu vou tá fazendo essa união aqui e vindo pra esse lado de cá, tá? Então, eu vou começar aqui. E quando eu estiver chegando cá do outro lado, que é onde vai ter a diferença, tá? O alongamento. Aí eu volto com vocês para não fazer esse aqui inteiro, porque você já conhece esse tipo aqui, ó, de união, que é apenas isso, tá? Então, eu já volto com vocês. Fiz essa união aqui, como eu disse para vocês, e desci aqui, ó. Pra parte de baixo do braço, que é a parte do ombro, tá? Tá vendo aqui o que faz o contorno no ombro? Pois é. Então, agora, eu só tenho que unir. Eu já uni tudo isso aqui, só falta aqui, ó. Nesse encontro. E pra unir nesse encontro, para mim, eu fiz vários testes e ficou melhor com oito correntinhas. Com seis ainda ficou apertado. Então, se pra você com oito correntinhas ainda tiver um pouco apertado, aumente pra 12, tá? Então, eu vou fazer aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz oito correntinhas, vou cá do outro lado, venho aqui, ó, no meio, entre as uniões, introduzo minha agulha, puxo a laçadinha, puxo direto por dentro e faço mais oito. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dou uma laçada na agulha e volto a trabalhar cá para encerrar aqui esse square. É só isso aqui agora. Vou encerrar essa carreira, tá? Porque precisamos terminar. Sempre duas correntinhas e ponto bloco de três pontos altos. Volto aqui no final para lhe dizer como vamos continuar. Veja, tá começando a ficar como esse, tá vendo? Ele aqui
está dessa forma. Fiz a minha união aqui, tá? Como eu disse pra vocês, a única diferença aqui é que essa união é mais alongada. E agora, eu vou fazer a união aqui em cima do ombro. Então, eu vou abrir ele desse jeito aqui, para que você consiga enxergar melhor, tá? E veja, você tem dois lados para unir. Tem a parte de cima e tem a lateral do que você acabou de unir agora. Então, eu vou vir aqui com o meu square, que eu já iniciei, e vou estar unindo, tá? Tudo isso aqui, começando aqui na quina e descendo até aqui essa lateral, tudo bem? Então, é desse jeito que eu vou trabalhar agora. Eu vou estar adiantando aqui e volto com vocês para orientar a respeito da união do último square. Então, cheguei ao último aqui do ombro. Tenho agora uma, duas, três laterais para estar unindo, tá? Começando já aqui embaixo, já com os alongados. E aí, depois terminar com a união simples que você já sabe e você já fez até aqui. Então, vamos começar aqui nessa parte de baixo. Então, eu vou começar aqui nessa parte de baixo. Eu fiz apenas os três pontos, tá? E já vamos começar direto. Então, já vou começar aqui fazendo as oito correntinhas, porque aqui, ó, é a parte de baixo do braço. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou vir aqui do outro lado. Vou abrir aqui, ó. Pra você ver que nós já temos aqui a nossa primeira união de oito. E nesse mesmo lugar onde nós fizemos a união de oito, eu vou fazer outra união aqui. Deixa eu puxar assim. Eu puxo aqui, ó, por dentro direto e faço mais oito correntinhas pra voltar. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dou uma laçada na agulha, venho cá do outro lado e vou fazer três pontos altos, tá? A partir daqui, a união é normal. A vizinhança agora tá muito barulhenta. Cachorro latindo, vizinho espirrando. Mas é o que temos pra hoje. Faço aqui uma correntinha, venho pro outro lado e vou fazer o meu fechamento. Nós vamos trabalhar aqui direto, tá? Fazendo essas uniões. Circulando todo o trabalho pra fechar os três lados. O único que não vai ter união é essa parte aqui, que é depois que você contornar tudo, ok? Porque é a abertura do braço. Então, você vai fazer uma, duas, três uniões e completa o square sem unir, tá? Vou fazer isso e volto pra mostrar pra vocês. Aqui, a última emenda, como eu disse pra vocês, tá? Essa parte de baixo não tem emenda com ninguém. Apenas as três laterais e aqui eu apenas completo ela circulando, tá? Então, agora, eu tô aqui, ó, com a parte de baixo mais soltinha, porque eu fiz os oito correntinhas pra cada lado, tá? Totalizando 16, né? De oito pra ir, oito pra voltar. Então, agora, eu vou fazer acabamento. Vou começar acabamento da gola e depois eu faço das mangas. Eu vou começar da gola aqui pela parte de cima, serão apenas pontos baixos. E aí, eu vou preservar aqui as quinas, fazendo reduções. E aí, nessas reduções, eu preciso mostrar pra você como fazer, pra você não ter dúvida aí. Agora, a forma como você vai distribuir os pontos baixos aqui depende da tensão do seu ponto. O importante é que não embabade e nem repuxe. Então, eu inicio dessa forma, tá? Passando o fio aqui por cima da agulha, mas você pode começar fazendo um nó por aí. Fiz duas correntinhas, puxei bem a primeira, prendendo, e começo a fazer os meus pontos baixos. Agora, eu vou adiantar aqui os pontos baixos, tá bom? Trabalhando onde tiver ponto, eu trabalho um ponto para cada. Onde tiver espaço, eu trabalho também um ponto ou dois, de acordo com o que eu perceber que ideia para trabalhar. Te encontro aqui na curva. Já tô chegando aqui, já trabalhei tudo isso aqui com os pontos baixos. E agora eu tenho apenas aqui mais um ponto e o espaço e a união aqui entre três squares. Como eu vou trabalhar? Eu vou vir aqui nesse primeiro ponto. E vou fazer o ponto, tá? Não vou fazer muito fechado agora, não. Então, eu venho nesse espaço aqui, eu vou puxar, vou deixar na agulha. Venho aqui, ó, no meio, entre as uniões, eu introduzo, puxo a laçada e também deixo aqui. Venho pra próxima aqui, abertura lateral, pra virar para o outro lado. E agora sim, eu vou fechar tudo isso aqui junto, tá? E eu venho trabalhar aqui o primeiro ponto, assim como eu trabalhei o último aqui. Sem fazer redução, e eu sigo trabalhando normalmente.
Eu vou abrir para que você entenda aqui o que foi que aconteceu, tá? Então, nós preservamos a quina fazendo essas reduções aqui. Fiz redução aqui de 3 pontos, onde eu trabalharia um ponto aqui, um ponto na união e um ponto na outra lateral, eu trabalhei os três juntos. Sempre que nós fazemos isso, além de a gente preservar a quina que foi trabalhada, eu também reduzo, eu vou fechando esse trabalho. Então, quantas mais carreiras você subir, mais vai fechar. Você precisa lembrar disso. Eu vou fazer a mesma coisa do outro lado e recomeçar a carreira novamente, tá? Vou fazer mais uma carreira. E aí, quando eu for para fechar novamente aqui, eu volto com vocês porque tem mais outra redução, que aí você vai entender bem a lógica de como é feita essas reduções para preservação aqui da quina. Tudo bem? Mais uma vez ao mesmo ponto. Eu tô trabalhando, gente, ponto sobre ponto, nenhuma novidade, tá? Sempre pontos baixos. Então, como é que eu vou fazer? Eu deixei de trabalhar um ponto aqui antes da redução. Então, eu tenho a redução e tenho mais um ponto. Tenho uma abertura de um lado da redução, uma abertura do outro, tá? Então, eu vou ficar aqui com um, dois, três, quatro pontos que eu vou reduzir. Então, aqui eu vou fazer, ó. Nesse ponto, venho fazer aqui, puxo a laçada e mantenho. Opa. Aqui também, na lateral da outra lateral da redução, e um ponto à frente. Então, é um ponto antes, as duas laterais da redução e um ponto depois. E eu venho e fecho todo mundo junto, tá? Não precisa fazer mais outra laçada aqui, não. Vai direto pro próximo ponto à frente, introduz, puxa aqui sua laçadinha e fecha, ó, que já também vai fechar um pouquinho mais aqui. E agora eu sigo direto até chegar aqui ao próximo, a próxima cava, tá? Então, quanto você trabalha, o quanto você quiser, tá? O quanto você quiser que fique largo isso aqui. E aí, ao final, pode acrescentar mais um outro tipo de acabamento se desejar. Um ponto caranguejo, um ponto picô, um ponto tombadinho, fica a seu critério. Então, eu vou trabalhar um pouco aqui e já volto para mostrar para vocês. Bem, então, trabalhei apenas mais uma carreira e fiz o mesmo tipo de redução. Sempre um antes, de um lado e do outro da redução e um ponto depois, tá? Mantendo sempre o mesmo padrão. Lembre-se que à medida que você for subindo aqui, tá? Para deixar ele mais largo, trabalhando mais carreiras, melhor falando, ele vai fechar mais o decote. Então, se você quer o decote mais fechado, continua trabalhando um pouco mais. Gosta do decote mais aberto, você para onde eu parei. Não vai ficar um decote aberto, o meu não vai ficar assim aberto, né? Mas não vai ficar tão fechado. Ele ficou com mais ou menos, ó, um dedo de espessura. Então, aqui eu já posso cortar o fio e fazer o acabamento. E vamos fazer acabamento. Então, vamos falar aqui sobre a manga. Eu precisava testar para ver o que eu ia gostar, o que eu queria fazer. Eu fiz também apenas 3 carreiras de pontos baixos aqui, tá? Trabalhando 8 pontos baixos aqui nesse parte que nós fizemos alongado para a cava do braço. Então, caso você queira trabalhar ele com manga longa, o que eu indicaria? Trabalhar com ponto bloco, que é o ponto que são 3 pontos altos separados por uma correntinha ou por duas, de acordo com o que você sente que vai ficar melhor, tá bom? Já que aqui nós trabalhamos com duas correntinhas, também pode trabalhar com duas, tá? E aí você vai trabalhar aqui, né, circular e vai descer a manga. E aí pode ao longo do caminho trabalhar também alguns blocos de squares. Fica legal essa mistura, tá? Eu já vi peças desse tipo assim no Pinterest e eu achei que ficou bem legal. Mas eu não vou trabalhar. Outra forma de fazer a manga. Eu testei várias formas e eu não achei que ficou visualmente legal, tá? Essa foi a que eu achei melhor. Mas antes de vocês fazerem a minha forma, vocês podem testar a de vocês também, tá? Vocês não vão perder nada por testar. De repente vocês encontram uma forma melhor e vão gostar mais. Tá bom? Então, eu vou começar aqui a manga, tá? Para que você não tenha dúvida, é bem uma manga, né? É mais só um acabamentozinho aqui na boca. Então, estou aqui com a manga aberta para nós iniciarmos. Eu vou começar aqui, ó, nessa união de baixo, tá? Entre os dois lados que nós fizemos o alongamento para caber aqui a cava do braço, não ficar apertado. E é nele que eu vou estar iniciando. Eu vou iniciar da forma que eu costumo trabalhar e você vai trabalhar aí da forma que você também tem costume, que fica mais tranquila, ok?
Então, passei aqui por cima da agulha, fiz mais uma correntinha, puxei a primeira linha aqui para apertar bem esse início. E aqui, gente, eu não trabalhei 8 correntinhas, também vou trabalhar 8 pontos, tá? E a partir daí, eu trabalho os pontos aqui de acordo com o que eu senti necessidade. Eu não posso, de jeito nenhum, tá fechando isso aqui, repuxando esse trabalho, tá? Em alguns pontos aqui, ó, nas laterais, eu trabalhei 2, justamente para não repuxar. Ele não pode fechar para não agoniar aí. Eu detesto manga apertada. Então, agora é só trabalhar ponto baixo. Aqui, como eu disse, eu vou estar distribuindo, ó. Você pode fazer diretamente sobre a corrente, ou pode trabalhar desse jeito como eu tô trabalhando, tá? 3, 4, 5, 6, 7, uma ajeitadinha aqui. E vou fazer o oitavo aqui, ó, já junto do primeiro ponto. E aí, eu vou trabalhar de acordo com o que eu sinto que a tensão do meu ponto vai permitindo, tá? Veja, eu conduzi o fio, ó, ele tá aqui, tá vendo? É só cortar agora esse restinho aqui que sobrou e tá feito acabamento. Aqui entre um e outro, eu vou fazer também 2 pontos, respeitando a quantidade de correntinhas, tá? Que eu não quero que essa manga feche. Então, vou fazer toda essa carreira aqui, volto no final dela pra lhe mostrar como tá, ok? Só pra que você aí não tenha dúvidas, porque é bem simples, é só 3 carreiras de pontos baixos e tá feito o acabamento. Olha, ainda tá bem molinho aqui, ó, com apenas uma carreira, não fica bonito. Vai ficar bom a partir de 3. Com 2 também nem achei tão legal. Mas com 3 ou mais aí eu gostei, tá? Então, eu vou fazer de 3 também, cada outro lado. E aqui é só subir carreira sobre carreira. Não tem nada de diferente. Não vou fazer nenhum outro tipo de acabamento. Vou deixar aqui em cima um acabamento simples mesmo. Porque talvez eu faça algum babado na parte de baixo da saia desse vestido. Quem quiser continuar comigo, não quiser só uma blusa com mangas, então, vamos ter continuidade, vai ter uma aula só para descer a saia, tá? Como você vai trabalhar os squares aí para adaptar ele, né, ao quadril. E como eu vou fazer o acabamento da saia, eu ainda não sei, ainda estou decidindo. Então, você vai ver isso na próxima aula. Espero que você tenha gostado. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários, pode me procurar no Instagram, @crochetesdaletícia, que através do direct eu vou te ajudar tirando todas as dúvidas, tá? E, claro, se você é nova por aqui, gostou do meu método de ensino, fica comigo, inscreva-se no canal, ative todas as notificações, senão o YouTube não te notifica. Muita gente até ativou as notificações, mas não ativou todas, e o YouTube não tá notificando todo mundo. Então, ative aí todos para você não perder nenhuma aulinha que eu compartilho com todo amor e carinho para vocês por aqui. Beijos e até a próxima aula. Tchau, tchau!